pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake vamos aqui para mais um vídeo. Último vídeo na semana com nossos estudos para B3. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal aí para estar tá estudando e aprendendo um pouco mais aí sobre mercado financeiro, bolsa de valores. E operar aqui o, o Futuros, aqui o mini índice o dólar aqui na... Na B3, aqui no mercado brasileiro, tá? Se você quer pegar mais material, pessoal, esteja inscrito aí no canal, você que está chegando agora, seja bem-vindo e esteja inscrito no canal para poder assistir todos os vídeos. Tem, tem que ter, tem que estar tá inscrito para assistir esses vídeos que estão na descrição do. na playlist que está na descrição do vídeo, tá? É, eu deixo disponível essas playlists aí para tá facilitando aí para vocês aí o, uns vídeos é, or, pré-ordenados que facilita a visualização de vocês. Tá? É, as pessoas querem né, um, um caminho direcional, então esses vídeos aí ajudam você a ter um direcional, de um os vídeos certos aí para você estar tá estudando, começando, para você que está começando agora, para você que já está todos os dias aí, vocês que estão no EAD, e vocês que estão chegando no EAD, assistam todos os vídeos, eu vou deixar um, no último vídeo lá do EAD, para vocês saberem o que, que vocês precisam estudar, principalmente assistam na segunda, em especial aí nessa sexta-feira é, vocês estão chegando agora assista esse aquele vídeo assista todos os vídeos para vocês estarem pronto para a nossa revisão aí de dezembro tá vou dar umas revisadas boas em dezembro e por EAD e para a galera do membros tá lembrando que o membros estratégia day trade e o membros é, vocês vão assistir as lives normal e tal tá? só que o ao vivo ali o, todos os dias as aulas é no EAD B3, tá pessoal, só para entender. E as estratégias aí, muitas das estratégias estão gravadas no né, EAD B3 para galera já ir se habituando, tá? Então a gente deixa lá também no membros umas estratégias tal para ajudar vocês, tá? Mas o importante é todos os dias ali estar tá junto, é, vendo e incorporando tudo isso aí que a gente vai falando para vocês. O mercado só se vai, vai se tornar fácil, vai dar resultado só para quem está estudando, para quem está entendendo. Não é muita coisa, mas assim, é que você precisa estudar, mas você tem que é, assimilar algumas particularidades do mercado. Coisas que só você vendo, treinando, você consegue é, executar. Tem coisas que, por mais que você mostra para pessoa, se ela não treinar, não, não observar. E observar que o mercado rolando... Ela não consegue aprender... Então é necessário a gente estar tá ali mostrando... Entendendo... Você vai compreender... Você vai, você vai começar a juntar o, o conceito... Junto com as técnicas... Junto com a estratégia... E começa a executar e ganhar a grana... É, comecei por sugestão da galera aí... Fazer uma rotina meu... Com resultados de 500 reais... Dentro desse rotina... Eu vou estar dando assim o que o que você pode fazer para chegar também nesse resultado. É, lembrando que a gente está na bolsa de valores, resultados é, fixos não existe. Então você pode fazer um pouco a mais, um pouco a menos, ou pode limitar nesses valores. Você pode fazer a conta todo dia ali e limitar nesse, nesses valores, inclusive limitar perdas também. Tá? Você pode fazer tudo isso aí, tá? Eu vou abordar isso aí no, nesse rotina de, de 500 reais para estar tá ajudando vocês o máximo possível aí na, na caminhada de vocês, tá bom? É, no Miníndes, vamos dar uma olhada como foi hoje, meníndice. A gente teve um, um, o preço aqui testando para baixo aqui, né? Deu uma o teste para baixo, já subiu, deu fez o um movimento aqui e, e já deu essa compra legal, tá? Deu essa compra legal, a gente pegou todo esse movimento. Cravou nosso alvo e depois ele deu essa venda muito top aqui. Acabou nosso dia, tá? praticamente acabou nosso dia. Depois disso, a gente só teve rompimento aqui. Tá? Que A gente esperou o preço é, é, lateralizar aqui. A partir desse ponto, a gente marcou uma entrada, o stop definido e seguiu com o preço até ele. Até ele Parar, a gente teve dois, três alvos que eu marquei para vocês. Marquei um alvo aqui, um alvo no 850, um no 600 e 600 e pouco era aqui, um no 850 e o último alvo foi cravado aqui em cima, tá? Então a gente pegou todos os todos os pontos do movimento. Aqui eu tinha marcado uma venda exatamente nesse ponto aqui. Stopzinho tava longe, você poderia esperar o preço testar nesse ponto, entrar de novo no preço Faz parcial, voltou, entra de novo e pega até o alvo, bateu o nosso alvo lá. E para quem quiser segurar até o fim do dia. E o que a gente tem para amanhã nesse mercado? Esse mercado é a seguinte situação: aqui ó. Ele pode vir aqui buscar esse fundo, tá? Trabalhar aqui nessa região. Tá? Pode trabalhar aqui nessa região, tá? ficar por aqui, ou ele pode trabalhar aqui voltar aqui ó né voltar para cá tá trabalhar um pouco aqui pode ultrapassar esse ponto seguir tendência aqui buscar esse ponto de novo pode tá mas é bem provável que ele possa cair aqui cair seguir testar esse ponto e voltar às vezes nessa região ou nessa região aqui ó ou nessa região aqui tá muita tensão aí nesse nesses nessa nesses movimentos aqui tá é aqui ele vai trabalhar bastante, vai voltar na tua cara o tempo todo, tá? Aquele trabalha, volta na cara, trabalha, volta, tá? Aquele vai jogar mesmo com você, vai voltar na tua cara o tempo todo aqui nessa região aqui então. Já já se ele movimentar bem, já fique ciente disso aí. Senão o mercado pode trabalhar bem curtinho aqui, ó, pode trabalhar bem curtinho aqui, tá? Ficar trabalhando aqui nessa região, bem curtinho, tá? dessa maneira aqui, tá? Rompeu a linha de tendência. A gente pode buscar alto e se ele romper esse ponto a gente busca para cima aqui. Somente isso aí que a gente vai observar do, do índice. No dólar, vamos dar uma olhada no dólar agora. No dólar aqui, pessoal, o que que a gente tem? O preço começou aqui nesse candle aqui, tá? Começou nesse candle. É, a gente teve que assumir um stop aqui, né? Teve que entrar numa operação de venda, tá? Entrando numa venda aqui. Assumindo stop aqui nessa região, tá? Marcamos um stop aqui nessa região e aguardamos o rompimento, né? A hora que esse preço rompeu aqui, aí não tinha mais o que fazer, era proteger a operação, já estava no lucro, né? Entramos aqui, protegemos no lucro e aí a gente só deixa rolar até ele cravar o nosso alvo. O nosso alvo foi aqui, ó, tá? O nosso alvo foi aqui. Só que aí a gente saiu com 72 pontos, se eu não me engano, aí do rompimento. Foi até um pouquinho mais para quem segurou tudo. E depois ele ficou lateralizando. A partir daquele, do fundo ali, ele ficou lateralizando ali. E aqui no, no final, é, para quem estava na sala ali, a gente teve uma entrada no 40, tá? Teve uma entrada no 40, se eu não me engano, foi aqui, nessa região aqui. Uma entrada no 40 para buscar 26 pontos para cima. Era para buscar os 66, tá? tava marcado aqui se eu não me engano era isso 40 para buscar o 66 aí ó o pessoal cravou lá quem acompanhou a sala teve paciência tá às vezes é, no susto eu podia até tomar um stopinho e entrar de novo né toma um stopinho entra de novo e bate a meta lá tá é, é a, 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 a tarde né ele fica bem lento então é, vai dar paciência de você aceitar o stop e entrar de novo ou não tá é uma opção aí né vai vai dar experiência também quando você está acompanhando a gente está acompanhando eu faço ele mostra que dá para você entrar segurar e tudo mais mas quando você está sozinho eu imagino que é difícil tomar umas decisões dessa é, o mercado também americano deu uma mexida boa né deu uma porrada boa para cima e para baixo bem forte e o que, que a gente vai ter amanhã aqui aqui é a seguinte situação tá ele pode continuar aqui para cima aqui tá trabalhar para cima aqui Tá, ele voltar a fazer esse, esse movimento aqui, Vim buscar até esse ponto aqui. Ele pode só subir. Outra situação que ele pode fazer aqui é o seguinte. Ele dá essa testada aqui, ou abrir às vezes aqui, não ultrapassar essa região aqui, tá fazer uma venda aqui. Fazer uma venda aqui, inclusive vim buscar esse fundo, e depois é, voltar a buscar esse, esse ponto aqui. Pode fazer alguma coisa nesse sentido aqui. Então a gente vai aguardar isso. Se ele romper, a gente continua a tendência. Se romper esse ponto, a gente continua a tendência. E se ele movimentar forte, assim, tá? Se ele movimentar forte, sim. Essas são as probabilidades dos movimentos. Então eu vou marcar, né? Tem uns pontos aqui que eu, que eu acredito que. Se, se as pessoas tiverem paciência, que são é, pontos de trades interessantes aqui, tá? Aqui, né? E como ele já deu os primeiros alvos e já acumulou. Pode ser que ele já abra também aqui em cima nesse ponto aqui. Se ele abre nesse ponto já fica ruim, tá? Se ele abre nesse ponto já fica ruim, né? Porque ele vem, faz pullback, se confunde. Mas você já tem uns pontos aqui, é, uns pontos legais para estar tá operando, né? E amanhã tem o payroll também, né? Você já tem uns pontos legais aqui para estar tá operando, tá? Então a gente já já deixa tudo determinadinho, aqui, certinho aqui pra para operar em, em alguns pontos aqui, tá? Então, amanhã o Pearl, tome cuidado, não, não faça besteira, tá? O mercado pode pode começar começar fraco tal, e de repente ele dá aquela movimentada boa aí. E, a, e aí você vai fazer um trade legal. É, ele pode oscilar aqui, tá? Pode oscilar aqui e subir lá também. Então, muita atenção nesses pontos aqui na hora do, do movimento do Pearl, se der um movimento muito muito rápido, e muita volatilidade, tá bom? Cuidem-se aí, pessoal do EAD, Tamo junto. É, chegando aí no presencial São Paulo, tá? Presencial final de semana muito top. E eu vou mandando as mensagens aí. A gente vai fazendo rotina aí para vocês, tá bom? Valeu. Excelente final de semana para vocês. Bom descanso para todo mundo. Tamo junto. Abraço e até a próxima, pessoal. Valeu.